Você que é do Rio de Janeiro e gosta de perfumes, você pode ter acesso aos melhores perfumes importados por um precinho que cabe no seu bolso. As melhores marcas por um preço imbatível. Ligue para o número que vai estar na descrição do vídeo para você que é do Rio de Janeiro e adquira o seu. Bom dia, maior e melhor nação desse mundão, nação rubro-negra, aqui é Custódio Flamenguista sem papas na língua, trazendo para vocês as últimas informações do nosso amado e querido Mengão hoje, dia 2 de junho de 2019, já pedindo a você que não é inscrito no canal que se inscreva, acione o sininho das notificações e senta o dedo nesse like. Nação, aos que queriam que o Flamengo contratasse o zagueiro Bruno Viana, vou explicar para vocês qual foi o motivo do Flamengo ter desistido do negócio. Por isso até que o Marcos Braz nem citou o zagueiro na coletiva de imprensa que ele deu. O Flamengo ofereceu 7 milhões e meio de euros, cerca de 33 milhões de reais, por 50% dos direitos econômicos do atleta. Porém, o Braga falou que era um zagueiro muito importante, jogador muito importante, e que eles queriam 20 milhões, cerca de 90 milhões de reais, por 100% dos direitos econômicos do jogador. Brincadeira, né? Por um zagueiro. Estão de brincadeira, né? Enfim, sobre o zagueiro colombiano Zapata, que atua no futebol italiano, precisamente no Milan, e o Zapata e o Milan rescindiram seu contrato, E tudo indica que o destino do zagueiro será mesmo o Flamengo, O jogador seria o primeiro reforço, para o técnico Jorge Jesus, Já tem o Rafinha confirmado, Zapata seria o segundo. Falando sobre classificação para as quartas de final da Copa do Brasil, caso o Flamengo passe pelo Corinthians, e eu não tenho dúvidas disso, pode significar uma premiação milionária, A premiação da Copa do Brasil para a terceira fase era de 1 milhão e 450 mil, para a quarta fase 1 milhão e 900, oitava de final 2 milhões e meio, quarta de final 3 milhões e 150 mil, semifinal 6 milhões e 700 mil, vice-campeão 21 milhões, e campeão 52 milhões. Enfim, Flamengo passando pelo Corinthians, que eu não tenho dúvida que vamos atropelar, até tendo em vista o que a CBF tá fazendo, Antecipando o jogo do Corinthians pelo Campeonato Brasileiro, liberando os atletas corintianos da Seleção Brasileira para atuar nesse jogo, coisa que o Flamengo não conseguiu com seus atletas junto às seleções deles de origem, enfim. Mas Flamengo vai passar por cima disso tudo mais uma vez. Por cima da CBF, por cima da maldade e da covardia. Porque se não pode, não pode. Tanto que Cuejá não foi liberado, Arrascaeta, Trauco, não pode. Tem que se apresentar. Hoje os jogadores têm que se apresentar às suas seleções, Porém, se tratando de Corinthians, Muitas coisas acontecem, mas Flamengo é maior do que isso tudo, vai passar por cima do Corinthians. Meu palpite é 3-0, Posta aí nos comentários qual o seu palpite. E, enfim, o Flamengo monitorando o mercado, o próprio Marcos Braz falou que temos tempo para contratar, vamos contratar com inteligência,
né? Tudo indica, né, que Felipe Luiz deva acertar com Barcelona, enfim. Né, o Jorge Jesus já pediu um outro lateral ao Flamengo, já indicou. E o Flamengo está se movimentando para atender o pedido do treinador. Uma coisa é certa. Futebol que o Flamengo apresentou diante do Fortaleza, elogiado até pelo próprio treinador Rogério Ceni, né, encantou a todos nós. E nós sabemos da qualidade técnica desses jogadores. Né? Nós sabemos do que eles são capazes. E com o novo treinador que chega, que é um treinador exigente, nós veremos muitas vezes em campo aquele futebol bonito que nós vimos no dia de sábado. Aqui é Custódio, flamenguista sem papo na língua, para você que faz parte da maior e melhor nação desse mundão, a nação rubro-negra. Fui!